Ô, Taigor, o Inter também tem desfalques. Tem pro clássico Grenal, tá? O Patrick teve diagnosticada uma lesão muscular no abdômen. Foi o que tirou ele do jogo, inclusive, contra a Universidade do Chile. Naquela oportunidade entrou o Bosquilha, fez gol e tudo. Patrick, que sai aí na imagem com a mão na barriga, teve essa lesão muscular no abdômen também, de 3 a 4 semanas, o tempo de recuperação desse jogador. Perde também a terceira fase da Libertadores da América, quando o Inter enfrenta a equipe do Tolima, e perde o clássico Grenal. Não existe uma definição ainda, Meneghetti, se o Inter vai ou não com os titulares, vai ou não com força máxima, mas já se sabe que não conta com o Patrick por conta dessa lesão. Prejuízo grande, Bagé, ou não? Não, acredito que não. Nada contra o Patrick, né? O Patrick, ele tem algumas valências que são interessantes ao sistema do Coudet, mas as entradas, principalmente no meio de semana do Gabriel Bosquilha, mostram que ele é um jogador um pouco mais ofensivo, e eu penso que tenha tudo a ver para esse confronto Grenal, porque são dois times que valorizam muito poste de bola, e toda vez que o time do Renato, o Grêmio, ele acabou sendo atacado, o Renato não pode se sentir desconfortável, e uma maneira de transformar o Grêmio, de repente, desconfortável dentro do Beira-Rio, será atacá-lo um pouco mais pelos flancos, e aí casa muito bem o Gabriel Bosquilha. E nesse lance que o Bosquilha consegue roubar a bola e fazer o gol, ele deu uma entrevista coletiva ontem, eu achei muito bacana, ele reconheceu, ele disse, eu não fazia ideia que eu conseguiria roubar a bola, mas eu fui lá para pressionar porque eu tinha que, pelo menos, tirar aquele espaço do cara. E é isso que vai acontecer no Clássico Grenal. É isso que nós vamos ver. Pela primeira vez o Inter no campo de ataque do Grêmio, pela primeira vez o Inter pressionando o Grêmio, e penso que isso vai dar uma qualidade absurda pro jogo. Por quê? O Grêmio também, o Grêmio tem a posse de bola, o Grêmio joga pra cima, o Grêmio, o Renato, ele coloca o seu time sempre atacando. Se nós vamos ver um Inter atacando, um Inter pressionando, eu não espero nada menos do que um clássico muito melhor, dos últimos 5 anos, eu não lembro de... Tá, é que teve os 4-0, mas mesmo assim era um, e lá atrás, um pouco mais atrás, o Inter dominando e goleando o Grêmio também. Eu acho que vai ser muito mais equilibrado, um clássico de 2-2... 3-2, por um lado ou por outro, acho que nós teremos 4-0, tu anulou o gol do Hever que foi contra, foi isso? Tu anulou, tu falou que teve os 4-0. O gol do Hever tu não contabilizou, é isso? O gol do Hever foi no... 5-0. Não sei que eu lembro não, de 4-0 tu fez. Ah, é verdade. Foi 2000 anulou, deu um advar aí, anulou o gol do... O Hever tava impedido, vai ver isso, né?